Homens bons do Burgo, gentis homens, homens de armas, marinheiros e arraia miúdo. Nesta singela jornada, cumpre-nos trazer a boa nova a esta terra. É o rei Dom Manuel, primeiro de seu nome, houve por bem mandar inquirir sobre todas as regras, direitos e costumes de Oliveira do Bairro e manda que se faça novo foral. Para tal, convocam-se os homens bons Dom Hugo Bernardo, Dom Marco da Cunha Paes, Dom Feliciano Guzmão, feitas as devidas inquirições, faltará agora, pela mão do tabelião, faz saber ao rei Dom Manuel, primeiro de seu nome. Pela graça de Deus, rei de Portugal e dos Algarves, da quem de Alimar, em África, senhor da Guiné e da Conquista, e navegação e comércio, da Etiópia, Arábia, Pérsia e Índia. A todos quantos esta nossa carta seja dada a conhecer, mandando diminuir ou acrescentar aquilo que melhor for conveniente para o governo do rei. Que assim sejam reformados 596 forais, abrangendo 570 concelhos, e que sejam todos reunidos no livro que doravante será conhecido por livro dos forais novos. Pater noster, que es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra, panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione, sed libera-nos a malo. Amen. Em nome da Pátria, Filho, Espírito Santo, não os vimos persignar-se nem benzer-se, ou muito me estranha, ou não tardareis a pingar gordura nas fogueiras da Santa Madre Igreja. Pareceis mancomunados com o débito e vindos a esta douta Assembleia, sabe-se lá com que propósito. O senhor, visto que o fral antigo dizia que fosse declarado quarteiro que se há de pagar, jogada 16 galqueiras, não se declarando de quanto se via ser a jogada, esta lei levantou muitas suspeitas. E é por todos os moradores concordado que todos os vizinhos da vila que se quiserem ser cavaleiros, posto que não tenham cavalos, deverão pagar 54 reais. 54 reais da dita que sejam escusados de pagar jogada do cavalo e meio. As mulheres de tais cavaleiros, enquanto estiverem em sua honra, não venham a casar de novo. Parece-me razoável, senhor. E a vós parece-vos razoável? Assim se deve manter a quantia a pagar, senhor. Sem qualquer mudança, sabendo que tão somente deverá ser o procurador a juntar a maquia. Concordo, concordo. E as outras fará o mordomado. E levará os direitos de todas. De todas elas. Seja assim, parece-me bem. Antes de mais, eu devia explicar aos circunstantes porque é que este homem bom fala arrevesado. Este homem bom acobertou-se nas terras dos fidalgos Pinto de Basto, ou seja, está no Couto de Homiziados do Silveiro. Será de origem franca ou lá o que seja, mas bem sabemos que é hospitalar e à terra e a todos recebe por bem, incluindo os moradores do Couto de Homiziados, que se paga um oitavo de todo o pão e vinho labrado de todos os vizinhos fora do termo desta cidade. Parece bem. Todos os vizinhos? Todos os vizinhos. Parece-me justo. E as portagens? As portagens terão que ir pagar. Todos eles. Todos? Todos? Senhor, todos. Se eles não moram cá, terão que ir pagar. Se querem cá morar, vêm cá para cá. Mas, senhor, eu tenho um cunhado que vive só fora do termo. Mas vem por cá todos os dias para trabalhar. Senhor, se vem para cá trabalhar, porquê é que não vem para cá morar? Ainda agora aceitamos já estar a fazer a família, não é? Isso é lá o nosso cunhado.
terá que pagar portagem como os outros. Claro, claro. Se não, vive, não, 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 não! Oh, homem, então! Se o homem não vive cá, não deve pagar. Tem que pagar-se. Certamente. Senhor, este homem atentou contra a minha honra, acabou-me de derribar do banco, bem avisado. Não é difícil de acreditar. Com a cambada de incrédulos que estão a observar-vos, é que vejo o nosso senhor até se põe de parte nesta contenda. Lá, a honra vos seja feita. A justiça do homem é a justiça do homem. E fostes convocados para coisas sérias. Novamente amigos? Esperemos que sim. Pois que parece que a questão sobre os... Oh, queremos voar a Colombrina para dissipar os ânimos. Quando voltardes a carregar o cagalumes, e de carregar o correio por Esparta, não tem que esperar em cima de mim, cabrão. Senhora, nem a propósito. Próximo tema a tratar... É apenas sobre o crime de arma. Pois para a pena de arma deve haver castigo grande. Senhora. Para que não volteis a fechar das leis. Pede ao rei que se pague 200 reais. E o criminoso ficará sem arma. Confiscação da arma e 200 reais. Parece-me. Senhora. Anotai, Gabriel. Pode pegar em pau e pedra. Não prova intencionalidade porque não vinha armado para o combate. Com certeza, senhor. Só me parece... Ou num gesto espontâneo, porque lhe foi ofendida a honra. Parece bem. Parece-me bem. Nesse caso, não paga coiba. Senhor, e o... se for de menor idade? Temos que invocar os pedidos. E o pai pode bater na mãe, e o pai pode bater nos filhos e nos criados, porque o pai é um educador. Parando, bem justo. Senhor, mesmo que faça mais sangue... Assim, mais... Desde que faça sangue e seja da família, parece-me justo. Não é, senhor. Senhor, outra questão. Quanto a entendimentos com punhadas? Punhada não é arma. Podes bater com punhada e com pontapé, e que de lado ou que for. E à cabeçada e à cornada. Não pagará coima também. Vês que não use lâmina ao ferro, não é arma. É o próprio corpo a defender-se. Pelo menos estas são as regras que têm vindo a aplicar noutros concílios. Parece-me justo que sejam aplicados nisto. A vila não tardará a ser uma grande cidade se cumprirem todas estas regras e vezes. Estás a prognosticar o futuro ou fostes à bruxa? Nem uma coisa nem a outra. É que as bruxas também são boas para pingar gordura nas fogueiras. Com certeza. Senhores, parece que é todo o tema que temos para discutir. Muito bem. Vareis bailar a vossa crista nova também. São cristãos, mas bem sabemos que as origens são suspeitas. São sarracenas, mouriscas, judias sefarditas ou o que mais sei. A ler a dita carta. Ao final, senhor.
Estás de acordo? Tão pouco estavas a tomar nota. Então serão dados em mãos dos bons homens desta vila esta mesma carta do foral ao mando de Sua Alteza, concertado e subscrito pelo tabelião e escrivão da puridade. Parece bem agora, senhor. Parece bem. Então, senhores, viva o Rei Dom Manuel! Viva! Viva Oliveira do Eiro! Viva! Viva o foral e viva o Conselho! Viva! Depois de assinadas pelos homens bons, pelo tabelião e pelo próprio, nós uma cópia para este conselho. E quando voltar, haveremos festa. Creio que está marcada a festa para os 6 dias do mês de abril, do ano da graça de 1514. Assim, dai um saltito no tempo e voltareis a Zinha pela tarde, depois que receberemos o foral em boas mãos. Não vos importuneis. Não entendesteis metade do foral, também não foi lida, mas hão de vir tempos vindouros em que sentam os homens mais doutos do reino, em grandes assembleias representando todas as partes da nação, a esses missarão horas e horas de tédio e fastio, sem se perceber as coisas que chegam a ser lidas e não lidas. E o importante é que o que nos cospem cá para fora são as traslidas. Mas assim é este o reino do Senhor. E porque os tempos são de sana e amena concórdia, quiçá as damas palacianas também. Minha filha, eu próprio vos liberto hoje, dou-vos a alforria para bailardes no Lagedo. Estás-me encalhada e começa a ser hora de encontrar mais fora. Dás muita despesa a retocar o que quer que seja. Mandámos fazer cópia do frontispício do foral que chegará hoje pela tarde. Onde é que o devo? Por ora será guardado no culto de homiziados, que são todos homens feros e ferozes. Vais para o Silveiro e defendê-lo com a vossa própria vida. Mas fiquei agora aqui no corpo. Fica todos juntos aqui, para grito, atómicos, atómicos, atómicos. Sempre atómicos. É, este é assim. Bora, junto. Todos aqui.
Thank you.
montes, sol renascente. Vindos de atrás do monte, aqueles cavalheiros. Thank you.
Ele me estrepa de gassi barabassa. Undri basi barabassa barabassa. Xarabá. Ele me sabia barabassa. Barabassa.
bem. Como te chamas? Mariana, e ao ai, Mariana, ao ai, meu bem. Olha, vocês agora não se põem na frente a mim, olha aí a chica. Olha, aí está aqui, aí está aqui, anda cá. Anda cá. Porta palmas para eles, os três. Chega um bocadinho mais para lá, chega mais para lá. Chega mais para cá. Chega mais para lá. Temos aqui a noiva. E vamos ter que fazer aqui um combate para ver quem fica com ela. Com essa cara não vais falar de um ponto. Mas mal, mal. Tu és o bom. Tá bom, assim tá bom. Bom, só vamos ter que fazer aqui uma coisa. Eu vou fazer um ensaio geral, só vai ser o primeiro passo. É este, da cá. Primeiro passo. Olha que bosta. Vê lá. Como? Nada. Segundo passo. Tá. Abre-se a boca!
depois a língua de fora. Vai ter respeitado. Ele é boa. Vai ser o dinheiro dele. Queres ficar tu? Thank you.
Ai, hop, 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 hop! Hack! Às terras não lavradas com pinheiros estão à volta da Lagoa Azul. Ora, essas terras têm vindo a ser disputadas por duas famílias. Família de Dona Bringária e a família de Dom Heliogar. Santas tardes, bom povo! Empeçarei por apresentar os cavaleiros que pelejarão por ambas as casas. Dom Heliogário Fonseca! Viva! Já está a visto que temos cagança com fartura. A ver, vamos, traz tanta presença. Senhor, bem sabeis que as mulheres desta terra já me conhecem. E os maridos também. E com a sua montada, Dona Bringária Álvares Coutinho. Indominus, Porto Scala da Algarve Regnum, in nomine Manuel el Rex, Real, Real, amando da Lei de Portugal. E pensar. A Algarve traz a primazia. Primeiramente a argola máxima e de seguida a argola mínima. Thank you.
Excelentes damas, nobres cavaleiros, aproveitemos agora que ainda o sol não se pôs. Os pipos ainda não estão vazios. Nem os barris. Uma pipa para vós e um barril para mim. Não discuto isso. Vamos ao mercado a comer, a boer e a folgar. Graças a Deus.